Boa tarde, povo. Vamos chegando. Quem for chegando, é que eu não estou usando fone, porque senão vai ficar um pouco ruim. Vai dizendo aqui se o som tá bom, tá, galera? É só o professor entrar. A gente começa. Vão dizendo se o som tá ok. Estão conseguindo me ouvir bem? Tá ótimo. Bom. Tá bom, então. Só o professor entrando. Tá ótimo. Bom, gente, vamos começando aqui. Conforme eu vou falando um pouco, vou esperar ele entrar. Boa tarde, meu nome é Lucas, sou aluno, bolsista e extensionista aqui da Biblioteca das Letras, né? Estamos agora iniciando essa primeira atividade, essa primeira live, né? Do projeto de extensão da Torre de Babel, né? E hoje vamos trazer um assunto de um projeto que está inserido na biblioteca, que é a coleção austríaca, de uma coleção que veio agregar no nosso acervo da Biblioteca de Letras. E como convidado terei o professor Rainer Guckenberg, que é o idealizador do projeto, quem trouxe o projeto até a biblioteca. E vamos ter aqui uma tardezinha de bate-papo, algumas perguntas sobre o projeto. E espero que vocês curtam. Assim que ele entrar ao vivo aqui, eu chamo ele. Ele não entrou na live ainda. E esse projeto, aproveitando aqui enquanto não come, enquanto ele não chega, esse projeto é uma amostra de que como posso dizer, a biblioteca sendo muito mais do que um espaço físico, né? Estamos aí chegando às redes, entrando nas casas dos nossos alunos, professores, nossos usuários. E esse projeto visa isso, né? Dar visibilidade ao que a gente tem trabalhado, ao que a gente tem feito. E o nosso momento, as turbulências que nós estamos passando na Terra, a literatura vem ser o nosso refúgio, enquanto ainda nos é acessível. Então queremos ter momentos como esse com vocês, podemos estar juntos, compartilhando de conhecimento, bate-papos como esse, e mais atividades que vamos propuser aí para vocês. Meu improviso acabou. O professor ainda não entrou. Assim que ele aparecer aqui na live, ele pode pedir solicitação. Professor, se você estiver já ouvindo, já podemos começar. Só esperar você aqui participar. Não ri, Larissa! Ah, e tá dizendo que não tá vendo o Torre de Babel. E agora? Pior que se eu responder ele aqui, eu saio daqui, né? É isso, gente. Home office. A gente está se adequando aqui às tecnologias. Essas coisas acontecem, é ao vivo.
É, ele tá dizendo que ele não tá conseguindo encontrar o online, né? Pra poder aparecer, pra ele entrar. Eu não sei se ele tá seguindo a página da extensão. Ele disse que sim. Ah, entrou. Vou chamar ele aqui. Boa tarde, professor. Oi, boa tarde. Boa Funcionou? tarde. Funcionou, funcionou, viu? Uma hora tudo dá certo. Então, já... Oi. E esses 18 de olho, quer dizer que tem 18 18 pessoas membros. vendo. Isso. Deixa Tá eu ver. famoso, professor. 18 pessoas te vendo. Nos vendo, no caso. Esse novo mundo aqui. É uma novidade para mim também. Acho que depois dessa pandemia, nos próximos concursos públicos, deve ter um item de prova Instagram. E acho que. Curso básico de uso de redes sociais Não, para comunicação. isso. E acho que a metade dos candidatos não vai passar, porque a gente está muito preparado pelo ensino, para o ensino, para o conteúdo, não? Para os temas acadêmicos, mas não estamos preparados para o uso dessas tecnologias. E essa situação que a gente está passando veio provar exatamente essa necessidade de nos aperfeiçoarmos, né? De trazer a tecnologia para mais próximo da educação, ou para momentos como esse. Mas enquanto ainda é uma coisa muito, digamos assim, novidade para nós dois, por exemplo, para outras pessoas, então a gente vai lutando com as armas que tem, fazendo esses improvisos que quem é da educação sabe que tem que improvisar muitas vezes. Mas olha aqui, olha aí, você está me escutando bem? Porque eu não tenho esse cabo, esse fio especial, eu não tenho nada disso, Não, mas você. sim. Eu escuto bem. Eu acho que o pessoal também está escutando bem. Eu tinha perguntado para eles. Mas vão dizendo aí, galera, se vocês estão conseguindo ouvir bem o professor. É suma importância que também ele seja escutado, né? E Vocês aí vão aparecendo aqui. a gente consegue ler os comentários, não, da Isso. Nínive, Ah, estão conseguindo te ouvir bem. do Vanderlei, tudo bem. Estão conseguindo te ouvir bem. Então tá. Qualidade top. Eu falei top? Nossa, não acredito nisso. Mas enfim. Vamos começar, professor? Podemos começar. Você quer Ok. que eu feche a porta porque tem um pouco de barulho às vezes? Eu não estou escutando nenhum barulho, mas se você quiser fechar. Às vezes, quando um moto passar, faz muito barulho, mas tudo bem, Home faremos. office, vai. Home office, é em casa, essas coisas acontecem. Mas tudo bem. Eu vou aqui, então, vamos começar esse bate-papo. Gostaria de apresentar para vocês o professor Rainer, né, meu professor, quem aí já teve algum contato com ele. Vou estar aqui apresentando a vocês. O professor Rainer Guckenberg possui doutorado em letras clássicas pela Universidade de Viena. Possui graduação e mestrado em filosofia, em italiano e em letras clássicas, pela Universidade de Viena. É professor adjunto do Magistério Superior de Língua e Literatura Gregas, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atua no programa de pós-graduação em letras clássicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E é membro dos grupos de pesquisa Atrium, Espaço Interdisciplinar de Estudos da Antiguidade, como também a Atrium UFMS, e do Grupo de Crítica Textual. Os três registrados junto ao CNPq. Tem experiência na área de letras clássicas, com ênfase em língua e literatura gregas, filosofia antiga e recepção e instrumentalização de textos clássicos nos discursos literários da antiguidade e da época moderna. Também tem experiência no ensino de língua alemã e de cultura e literatura austríacas.
em agosto de 2017, passou a ser um dos editores da revista Calliope, presença clássica. Desde novembro de 2019, é pesquisador bolsista da Fundação Biblioteca Nacional e desenvolve um projeto sobre ligaduras gregas em tipografias renascentistas. Desde dezembro de 2019, é coordenador do programa de pós-graduação em letras clássicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Bom, professor, essa chamada para esse evento, que nós estamos aqui pela Torre de Babel, é falarmos também sobre a coleção Austríaca, né, esse projeto que acontece dentro da biblioteca, e vamos ter esse momento para poder falar, né, sobre esse projeto, para as pessoas conhecerem melhor o que, que é a coleção Austríaca. Né? Você, como uma pessoa que nos trouxe esse projeto, gostaria de fazer essa primeira pergunta e que você pudesse nos explicar o que é o projeto, como iniciou o projeto da coleção Austríaca. Primeiramente, muito obrigado pelo convite. Obrigado a Sila, chefe da biblioteca, e a toda a equipe da nossa biblioteca da Faculdade de Letras. E, sobretudo, também agradeço a você, Lucas, pela entrevista, pela oportunidade de apresentar. Mesmo em tempo de pandemia, o nosso projeto, não, a nossa coleção austríaca. E você sempre topou tudo, não? Você é o tipo de aluno que luta muito, mas que luta com um espírito muito positivo, não? E justamente com essa mentalidade de topar e aproveitar o máximo, não? E você já demonstrou isso também em outras ocasiões, em 2016, não? Durante a Olimpíada. Eu me lembro Exatamente. que a República, ou seja, na verdade, o turismo austríaco estabelecia uma casa austríaca em pleno Botafogo, no distrito Botafogo, na verdade, onde normalmente é o prédio principal do Botafogo Futebol Clube, Meu né? clube de coração. Futebol, é. E aí você até se vestiu meio austríaco, né? Assim, aí Aqui atrás, está a prova disso. respondendo a Trachtenhose, né? Lederhose, as calças de couro, não, típico para a Áustria. Então, e depois você entrou logo nesse projeto da coleção austríaca. Acho que a gente tem que distinguir entre a coleção austríaca e o projeto que também se chama projeto de extensão coleção austríaca. Na verdade, o projeto existe sobretudo por causa da coleção, não? Mas não somente. Na verdade, o projeto também quer ir além da coleção e quer não somente divulgar a coleção austríaca e trabalhar com essa coleção austríaca e organizar ela e facilitar o acesso a essa coleção. Mas esse projeto também, por isso também o nosso título de hoje é Literatura Austríaca. Então, esse projeto também quer ir além da coleção e divulgar também a literatura austríaca em si, não somente tudo aquilo que agora está nessa coleção. Inclusive, a nossa biblioteca, não? Se eu falo de nossa biblioteca, eu sempre me refiro agora a biblioteca da Faculdade de Letras da UFRJ, que no caso já possuía, não, um acervo razoável para um patamar de biblioteca brasileira, até um patamar, uma quantidade boa, não, de literaturas austríacas. Isso já antes da chegada da coleção austríaca. Mas o que a biblioteca tinha
até então eram sobretudo de grandes autores austríacos e também muito focado nessas no século XX, na verdade, né? A gente tem bastante obras do Peter Handke, por exemplo, um autor austríaco que agora foi o último a vencer o prêmio de literatura, prêmio Nobel de literatura, no ano passado. Ou foi no começo desse ano, nem me lembro bem, acho que foi no ano passado. Né? Então, desses grandes autores, a nossa biblioteca já tinha obras. Mas essa coleção austríaca, ela agora oferece um acervo totalmente novo, focado quase exclusivamente no século XXI, no nosso século atual, nas últimas duas décadas, sobretudo na década atual, não? A maioria dos livros são dos anos 2007 a 2018, mais ou menos, não? Então, nós temos... Quase não existe uma outra biblioteca mais atualizada em literatura austríaca. Só que essa coleção, ela tem obras de publicados por editoras austríacas. Agora, a Áustria só é um país, o Lucas sabe disso, né? É só um país com mais ou menos 8 milhões de habitantes. Então, em comparação com o grande irmão Alemanha, é tipo um dízimo, a décima parte da Alemanha. A décima parte da população. Acho que a Alemanha tem mais de 10 vezes mais, tem quase 11 vezes mais habitantes do que a Áustria. Aí, é claro que as grandes editoras não se estabelecem na Áustria, mas na Alemanha, se eles querem vender bastante de uma obra germanófona, não? Quer dizer, em língua alemã. E isso faz com que as editoras austríacas publiquem mais obras de autores não tão famosos, não? Isso não quer dizer que a qualidade das obras seja menor. Pelo contrário, às vezes eu até acho essas publicações não tão conhecidas, surpreendentemente, de uma qualidade muito alta. Né? E até já estou sentindo bastante saudade de voltar lá, espero logo no começo do próximo ano, para me perder. 2021, esperamos. Para voltarmos fisicamente para a biblioteca e podemos trabalhar com essa coleção. Então, o que é essa coleção? Essa coleção começou como ideia, não? Como ideia no final de 2015, quando eu desenvolvi esse desejo de trazer ou criar uma biblioteca ou uma coleção de literatura austríaca na UFRJ. E daí começou a caminhada que durou até agora. Até a gente conseguiu estabelecer, e isso sobretudo por causa do Lucas, que ajudou muito, e também aos funcionários da nossa biblioteca, que nos últimos, dissemos, nos últimos 10 meses, 11 meses, antes do começo da quarentena, se dedicaram bastante à catalogação dessa coleção. Né? E só por dar um número, né? Então, no final de 2015 que nasceu essa ideia, que já no começo de 2016, deixou-se realizar. Em uma minha visita na Áustria, consegui contato com Literatura aus Wien, a Casa da Literatura de Viena, que prontamente aceitou doar uns 1.200 livros
de predominantemente de literatura austríaca para a UFRJ, só que depois demorou até essa coleção chegar aqui, porque o problema sempre começa quando recursos financeiros são exigidos, não? Não somente cria problemas no Brasil, mas até em países que talvez estejam entre os 20 mais envolvidos nos índices, não? Publicados lá nos rankings do mundo. Mesmo assim, tem esse problema de quem paga, não? E isso atrasou a instalação dessa biblioteca, mas depois, começo, fim de 2016, começo de 2017, chegaram uns 1.200 livros na nossa faculdade, só que depois demorou mais um tempo, não? E no começo, na primeira metade de 2019, somente uns 100 livros desses 1.200 livros estimados foram catalogados. E a catalogação é o a conditio sine qua non, quer dizer, a condição sem a qual não se pode usar esses livros, não? Então é o fundamento, na verdade, a catalogação que permite o acesso para todo o público, não? E até meados de 2019, até um ano atrás, só houve 100 livros catalogados. Só que depois, aí também o Lucas e outros ajudaram, a gente organizou uma inauguração, um evento de inauguração dessa coleção austríaca em agosto do ano passado, mais ou menos exatamente há um ano atrás, que contou com a presença de vários pesquisadores, pesquisadoras e também com pessoal da Embaixada da Áustria. E desde então, a gente chegou ao número de 738 livros catalogados. Quer dizer, mais da metade agora, ou mais ou menos a metade, já estão catalogados. Quer dizer que nos últimos meses, antes da quarentena, a biblioteca, não fui eu, mas o pessoal da biblioteca, o Lucas e os funcionários concursados também, eles conseguiram mais ou menos um ritmo de 100 livros da coleção por mês na catalogação, que é enorme. Então, parabéns a todos para esse esforço. E acho que sem essa pandemia, a gente teria conseguido catalogizar tudo até o final deste ano. Mas com essa pandemia, acho que vai demorar até o final do próximo ano. Mas aí eu espero que a gente consiga ter catalogado tudo. Porque tem uma novidade. Na verdade, desde o começo desse ano, não são somente 1.200 livros, mas 1.100 livros, não? Porque o Lucas sabe que entre os 1.200 livros houve também livros de outras áreas, da história, da psicologia, da geografia, do urbanismo, não? Da fotografia, medicina, da arte. E o próprio Lucas depois tinha que selecionar essas obras que não fizeram parte da literatura no sentido mais estreito, né? Que não eram para entrar na biblioteca da Faculdade de Letras, mas em outras bibliotecas de outras faculdades. Aí a gente chegou mais ou menos a 1.100 livros. Só que no começo desse ano eu visitei mais uma vez o Literatura aos Vinhos, e a gente conseguiu mais 300 livros, mais ou menos. Então, a gente agora vai ter uma coleção de 1.400 livros. Quer dizer, no momento, temos mais ou menos a metade disso catalogado. Muito bom. Então, para não entendermos melhor como chegou aqui, né, essa coleção, como chegou esses livros, você poderia explicar para a gente como é que foram os trâmites, né? Essa relação com o consulado que acabou acontecendo, para que esses livros pudessem chegar aqui no Brasil e juntamente chegar à biblioteca e aí sim começar o processo para trabalhar nele. Então, como é que foi, assim, mais ou menos, o trazê-los? Obrigado pela pergunta, Lucas. Então, é sempre assim, a gente tem uma ideia, não?
E se a gente soubesse na hora de ter essa ideia, quanto trabalho isso vai causar e quanto tempo você vai ter que investir para realizar essa ideia, talvez mais da metade das ideias nunca seriam realizadas, né? Porque, de fato, se eu penso agora, nos últimos 5 anos, que a ideia nasceu mais ou menos em outubro de 2015, agora estamos em agosto de 2020, então quase 5 anos atrás e ainda estamos no processo, estamos no meio caminho, né? Mas num bom caminho, mas mesmo assim ainda falta. Na verdade, é um projeto que nunca tem fim, né? Porque eu também pretendo de ampliar essa coleção, e não somente eu espero que também tenha outras pessoas depois que embarquem e ajudarem também em ampliar essa coleção. Então é um trabalho contínuo, mas começou então em, dissemos, outubro, novembro, setembro, não sei, de 2015, falei com professores de alemão da nossa faculdade, por exemplo, com Luiz Montes, né, sobre essa ideia. E não sei se foi ele ou se foi outra pessoa que depois me disse que um certo Klaus Zeiringer e a esposa dele, chamada Ursula Brutsch, passariam uns dias no Rio de Janeiro, isso no final do 2015. E aí eu consegui encontrar os dois, junto com Johannes Kretschmer da UF, então talvez também tenha sido alguém da UF, ou até o Paul Fertig, não sei, não me lembro quem me disse que eles estariam aqui, porque são dois professores, o Klaus Zeiringer é um grande germanista, não? Que agora já está prestes a se aposentar, que foi professor numa universidade da França, mas ele é austríaco e bastante especializado em literatura austríaca. Inclusive, foi agora traduzido um livro enorme dele, não sei, de 1.000 páginas, mais ou menos, para o português, não? Ou pelo menos 500 páginas para o português. Eu ainda não tenho esse livro, mas a esposa do Klaus Zeiringer já me disse que iria doar para a nossa coleção, que é justamente uma obra sobre a literatura austríaca, tá? Um panorama sobre toda a literatura austríaca, né? Então vai enriquecer muito a nossa coleção e o arquivo da nossa biblioteca. Então foi uma conversa bem interessante, e a minha pergunta nesse encontro foi... Eu ainda me lembro onde foi no Pátio Imperial, num café. Eu normalmente quase nunca vou para cafés, mas para bater papo com pessoas é legal, não? Sim. E então, a minha pergunta foi, Klaus, como eu vou conseguir doações? E aí ele me falou de uma biblioteca de greve, a biblioteca se chama Biblioteca de Greve, que existiu, e então ele me deu um contato para entrar em contato com essa pessoa, e eu entrei em contato com essa pessoa, que foi o Gerhard Ruiz, um dos chefes do Literatura aos Wien, que me disse que essa biblioteca não existiu mais. Então, foi uma frustração, mas no mesmo momento, esse contato me disse que o próprio Literatura aos Wien tem um acervo grande e eles iriam doar livros eventualmente. Então você percebe que uma porta se fecha, mas como você também, Lucas, correndo atrás, outra porta se abre, né? Aí abriu-se outra porta e através dessa porta consegui depois outros contatos e fui lá pessoalmente. Normalmente eu tento de um ano e meio, dizemos de 15 ou de 16 meses, em 16 meses eu tento passar algumas poucas semanas com a minha família lá na Áustria, né? E nessa ocasião eu também fui para Viena e visitei essa Literatura aos Wien.
E eu mesmo já escolhi os livros, empacotei junto com a ajuda do pessoal de lá, sobretudo devido à ajuda do Martin Höfer. Então, foi isso. E depois, então, isso em abril de 2016. Depois entrei em contato com a embaixada e com o Ministério de Relações Exteriores austríaco, que no caso se chama, na Áustria se chama Ministério de Relações Internacionais e Europeias, e eles iriam buscar esses 34 cartões, 34 caixas de papelão, né? Com um peso de quase 600 quilos, mais de uma meia tonelada. Aí o problema é quem paga isso, né? Aí eu tive que esperar até alguém foi da Áustria, algum diplomata, não? Eu tive que esperar um momento até algum diplomata tinha que se mudar da Áustria ou de um outro país, mas normalmente da Áustria para o Brasil, para Brasília, não? E isso demorou um meio ano mais ou menos. Não foi um meio ano, não. Quatro meses mais ou menos. E depois, então, em julho, mais ou menos, chegou em Brasília. Aí o problema é como transportar de Brasília para cá, para o Rio de Janeiro. Aí, novamente, passaram uns 3, 4 meses até a embaixada conseguir um favor de uma expedição que levou, junto com outras coisas, num caminhão grande, as nossas caixas para a nossa faculdade. Depois ficava uns poucos meses no almoxarifado, né? Então, é sempre preciso você correr atrás dos seus sonhos, correr atrás da realização das suas ideias, né? E eu fui correndo atrás do almoxarifado, falando com várias instâncias da faculdade, até quando os livros terem sido transportados do almoxarifado para as cadeiras da catalogação, da divisão de catalogação da nossa biblioteca. E aí começou a catalogação no começo mais devagar, porque, claro, você entra numa fila de espera, não? Na nossa biblioteca, nós não temos pessoal suficiente para suprir toda a demanda, não? Eles já têm outras tarefas a resolver, eles têm um calendário já prefixado, não? Então, se você entra com um novo projeto, você tem que esperar. Mas mesmo assim, depois de um certo tempo, tomou fôlego o projeto e a catalogação, sobretudo por causa desse evento, inauguração da coleção austríaca, tomou fôlego, tudo se acelerou e andou bem. Sobretudo também graças ao seu trabalho. Não? Agradeço bastante, Lucas. Eu que sou grato por ter tido essa oportunidade também. Aí é isso. Então, vai continuar assim. A nossa ideia é... O bom é que a gente agora também, em dezembro do ano passado, quer dizer, há uns 9 meses atrás, a gente também criou, institucionalizou esse projeto, criando um projeto de extensão chamado Coleção Austríaca, e já montamos uma certa equipe. Agora já temos para divulgar a nossa apresentação no Facebook, no Instagram, nós temos o próprio e-mail. Então, aos poucos, a gente sai das trevas, né? Eu gostaria de frisar, pessoal, antes da próxima pergunta, de que essas doações, esses livros que vieram, são livros em ótimo estado. E muitos dos livros estavam, inclusive, com sua capa, com um plástico, que diz sua embalagem, ainda intacto. Tem até um exemplo aqui, se vocês puderem ver. Esse livro era da coleção, ele não tem nenhum tipo de marca de uso, né? Está em ótimo estado. Não tem mais aquela embalagem plástica, mas ele... O estado como está esse livro aqui é basicamente o estado dos 1.200 livros que vieram da coleção. Né? Uhum. Eu não me lembro de ter pego livros para trabalhar
estavam rasgados, rabiscados ou algum tipo de dano pelo tempo, né? Sim, é exatamente isso para responder isso, reagir a essa resposta rapidamente. É uma particularidade justamente da nossa coleção, que os livros lá, no Literatura Roswin, eles estão em vários estantes, não? Mas eles estão lá, como eles chegaram lá no Literatura Roswin, eles ainda estiveram lá até quando eu peguei e botei nas caixas, não? E ninguém usou. Na verdade, foram exemplares de exibições de feiras de livros. Por exemplo, tem feiras de livros internacionalmente conhecidas, como aquela de Leipzig, da Lipsia, ou de Frankfurt, que talvez é a maior da Alemanha, né? Que acontece uma vez por ano. E o Literatura Roswin justamente recebe das editoras austríacas esses livros novos para apresentar os livros lá, e depois o Literatura Roswin fica com esses exemplares. Quer dizer, quase ninguém tocou. Só os poucos que passaram lá nas feiras, nas duas, três feiras onde foram apresentados, que talvez folhearam um pouco, e o próprio funcionário do Literatura Roswin, que talvez também deu uma olhada. Mas, em princípio, são quase intocados e chegam aqui em ótimo estado. Inclusive, Lucas, você se lembra quando depois foram incorporados na nossa biblioteca, nos estantes onde já estavam as outras obras de literatura alemã e austríaca, você rapidamente reconhece os livros da coleção, porque normalmente são os mais novos. Outros livros já têm esses, já são meio amarelados, né? Os nossos livros que já existiam no acervo, contamos com livros de séculos bem... ali, tipo, esses livros da coleção são livros mais voltados do século XX, mais novos também, né? E temos ali livros do século XIX, livros de séculos passados, e com bastante uso, uma rotatividade muito grande de empréstimos, e então ele acaba sofrendo com o tempo. Então fica muito fácil e visível verificar qual é o livro da coleção austríaca comparado com nossos livros que já estavam lá. Além desse detalhe bonito que cada livro da coleção austríaca recebeu esse carimbo, não? Carimbo. Do Literatura Roswin e coleção austríaca. Sim, sim. Então, professor, como é um projeto, nós entendemos que como nós temos a iniciativa de criar algum projeto ou algo do tipo, nós temos uma meta, um objetivo a alcançar, e nós queremos atingir alguma coisa com esse projeto. Então, gostaria de te perguntar qual é o objetivo da coleção, a quem você quer atingir com esse projeto? Então, eu espero que o meu celular ainda aguente mais uns 15 minutos, porque está com 20%, mas normalmente aguenta. Senão, eu vou só sumir durante um minuto e botar na tomada. Tudo bem, professor. Infelizmente, não estava tão bem preparado, porque o celular já assustava com 60% quando a gente começou o evento. Então, tem uns objetivos gerais, não? Que são tipo divulgar a literatura contemporânea austríaca, porque, na verdade, se trata de literatura contemporânea exclusivamente. Também, um dos objetivos também foi informar, através dessa literatura, sobre as diferentes culturas e histórias da Áustria, porque, por exemplo, histórias sobre a Áustria não se encontram somente em livros sobre a história austríaca, mas também na própria literatura você tem um tipo de histórias também, não? E sobretudo de cultura. Na verdade, o livro é um veículo, não? É um veículo que transporta várias coisas, não é somente papel com letra, não? É cultura, é história, é informação, é muita coisa. É sonho.
E então, eu também queria disponibilizar o maior número possível de livros austríacos no Brasil, porque eu percebi que na América Latina ainda não existia um arquivo desse. Na verdade, eu não sou professor de alemão, não. Eu sou concursado para língua e literatura grega, não grega antiga, na verdade, não grega moderna, mas grega antiga. É, mas mesmo assim, não, eu me interesso em literatura austríaca e também em dialetos que se fala na Áustria. E aí, para mim, é importante também divulgar isso, essa austriacidade, né, no Brasil. É, um outro objetivo foi para o meu... Agora, já dentro da coleção, pensando, objetivos são promover eventos, não? Eventos sobre literatura austríaca, como foi o caso do evento da inauguração da coleção austríaca, que foi um evento de 2 dias, não? Bem legal. E também ajudar na publicação de textos sobre literatura austríaca. Atualmente, a professora Catherine Rosenfield, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e eu estamos organizando um dossiê na revista Pandemonium Germanicum. Então, isso já ajuda na publicação desses textos sobre literatura austríaca. Em um primeiro momento, ainda não focado na coleção, mas em homenagem da coleção sobre autores mais conhecidos, no caso, da literatura austríaca. E um dos objetivos também é ampliar essa coleção, o que está acontecendo, como você viu no começo do ano, a gente conseguiu mais livros ainda para a nossa coleção, e divulgar a coleção austríaca. Por exemplo, essa participação no live é um dos exemplos de uma divulgação da coleção austríaca. A gente também se apresentou no congresso da ABEC, da Associação Brasileira de Estudos Germanísticos, em Niterói, no ano passado. E também vai ter uma reportagem no portal de internet do Literatur aus Wien, na Áustria, sobre essa coleção. E um objetivo modesto, né? Seria atuar como centro de referência na América do Sul. Na verdade, não é nada modesto, não é, é muito ambicioso e ainda é uma caminhada longa até lá. E, inclusive, tem outras bibliotecas já legais no Brasil, que antes eu não conheci, mas através da coleção eu também entrei em contato com outros colegas, por exemplo, com a Ruth Paulnowski, da Universidade Federal de Paraná, que também já tem um arquivo bom, especializado em dramaturgia, em teatro, em drama austríaco. Então, tem um foco bem diferente da nossa coleção, porque a nossa coleção tem quase de tudo, não? Tem lírica, tem romances, tem qualquer tipo de literatura, mas o que pouco tem é dramaturgia, é teatro, são textos de peças teatrais. E aí, em Paraná, em Curitiba, tem um arquivo que tem isso. Então, temos um arquivo que complementa o outro, né? E objetivos específicos seriam organizar essa coleção austríaca. Então, quer dizer, para organizar essa coleção, a gente tem que manter o contato com os bibliotecários e também os pesquisadores, né? Porque a coleção também tem que ser usada, né? Não faz sentido ter uma coleção sem que ninguém use essa coleção. E também criar e manter uma equipe de apoio, o que aconteceu agora com a nossa equipe, que o Lucas integra e que outros alunos da Faculdade de Letras também integram. Por enquanto, nós só estamos em 4, mas a gente já teve mais interessados, mas como agora estamos na quarentena, na pandemia, a gente vai esperar um pouco para integrar mais pessoas nessa equipe.
E também um objetivo, é talvez o objetivo principal, é estimular pesquisas, não? Estimular pesquisas em nível básico, quer dizer, iniciações científicas, monografias de graduação, em nível intermediário, quer dizer, estimular orientadores e também orientandos a escreverem a dissertação de mestrado, a tese de doutorado, usando essa coleção austríaca, e também em nível avançado, quer dizer, um dos objetivos é também que os pesquisadores, os discentes e pesquisadores nacionais e internacionais usarem essa coleção austríaca como uma base de pesquisa. E talvez agora nós estamos numa reformulação do currículo, não? Dos nossos cursos, da nossa faculdade de letras. E eu espero que no currículo do curso de português alemão entre pelo menos uma optativa, uma optatória, como a gente diz, quer dizer, uma daquelas que você tem que escolher uma delas, sobre literatura austríaca e, ou talvez, literatura austríaca e suíça, não? Uma disciplina sobre isso. Aí, isso também ajudaria bastante a coleção austríaca para ser mais usada, não? E também, talvez, o último objetivo a mencionar é organizar um evento anual sobre literatura austríaca, preferencialmente na semana de língua alemã que está acontecendo todos os anos. Por enquanto, a gente teve no ano passado o evento da inauguração de 2 dias, e neste ano a gente até agora temos esse live de hoje, e esperamos que talvez no final do ano, remotamente, tenha também um evento. Mais tarde, no abril, maio, que deve ter outro evento, não? Sim, sim. Professor, estamos partindo aqui para o nosso final, nossas retas finais, porque as limitações da live do Instagram nos permite um certo tempo limitado de live, então eu gostaria de fazer uma última pergunta, né, que é de suma importância para que esse projeto, como o senhor já mencionou, está sendo publicado, está sendo visível para as pessoas por causa dessa plataforma. Então, eu gostaria de perguntar como a biblioteca, como esse projeto, né, a Torre de Babel e a Biblioteca de Letras, pode auxiliar projetos como esse. Como você enxerga a importância desse tipo de plataforma, como a live, como agregar projetos à biblioteca, como a coleção austríaca, como outros projetos que podem estar chegando também a nossas mãos. Como você enxerga a importância disso? A importância da biblioteca, do projeto e do que a gente tem a fazer. Então você fala não somente referente à coleção austríaca, mas à visibilidade geral e ao uso mais acentuado de todo o acervo da biblioteca da faculdade. Exato. Mas pegando como um princípio, principalmente o projeto da coleção, que está em nossos acervos, né? Está juntamente com os nossos outros livros. E estamos trabalhando juntos aí na difusão dessa coleção. Acho que o caminho que a gente está agora começando a andar com a organização de eventos, com a presença na internet, que é o futuro, não? E também essa disseminação parcial, talvez. O que eu quero dizer com disseminação parcial? Quero dizer, no nosso caso, a gente quase só fala sobre a coleção austríaca. E talvez em outro evento você só fala sobre uma outra coleção, não? E acho que isso pode funcionar bem, de despertar o interesse em várias coleções e não falar sobre a biblioteca da faculdade em geral, porque acho que é tão vasto que talvez não tenha o mesmo efeito de disseminação, de divulgação, como se criar eventos, lives sobre coleções e temas específicos, não? Acho que isso é muito bom, como hoje esse live,
Mas isso é também um grande desafio para o nosso futuro, não? Como conseguir o público externo e interno de fato trabalhar com o nosso acervo, seja da coleção Astrico, seja de outras coleções. Isso não é fácil, porque você sabe que, infelizmente, o número de usuários da nossa biblioteca, de número de usuários presentes lá, não, que estão estudando na biblioteca, poderia ser bem maior. Não? Também as pessoas que usam os nossos livros poderiam ser bem maior. E esse é um desafio, não, de toda a equipe dos bibliotecários que também nos assiste aqui, e também um desafio nosso, da nossa equipe da coleção austríaca. E por enquanto a gente achou como possibilidades Facebook, Instagram, tem também o SICOM, que é também uma organização que divulga informações dentro, sobretudo dentro da faculdade, né? Por e-mail. E temos ainda também esse costume de botar também cartazes, não, que também ajuda um pouco botar cartazes na faculdade, agora não durante a pandemia, mas normalmente também ajuda um pouco. Mas não somente isso, desse modo a gente fica talvez mais restrito ao público do Rio de Janeiro, ao público carioca. A ideia dessa coleção, como é atualmente o maior acervo de literatura austríaca contemporânea da América Latina, o ideal seria informar toda a nação e toda a América Latina sobre a existência dela. Então, acho que no próximo ano a gente vai ter bastante trabalho para melhorar nesse quesito, né? No quesito da nacionalização e internacionalização, da divulgação nacional e internacional do nosso acervo. É ainda algo que tem que ser feito. Infelizmente, também é algo que custa tempo, não? Custa tempo, a gente precisaria se reunir mais para discutir isso. E a gente sabe também que não somente os bibliotecários, mas também os docentes, professores, estão cheios de trabalho, até durante a pandemia, que a gente quase não tem fôlego. E isso dificulta às vezes de se dedicar ao essencial, não? A pensar como divulgar ainda mais, como aumentar o fácil acesso e também como despertar não somente o acesso, mas como despertar o interesse, não? Porque sem interesse, mesmo com acesso, ninguém vai procurar essa coleção, não? Então a gente também tem que tentar despertar o interesse na cultura, na história austríaca, na literatura austríaca. E, desse modo, estimular pessoas a procurarem mais informações e até consultarem livros mais underground, não, de autores menos conhecidos da literatura austríaca. Bem, Lucas, eu te agradeço tantíssimo também. Agradeço muito a todos aqueles que estão nos assistindo. Eu vi que até tem um professor, o Tito Lívio, até, que é professor da Universidade Federal de Ceará, também está nos assistindo. Então, esses já são primeiros passos a incluir, porque a nossa ideia também é a inclusão, não? Inclusive, o Tito Lívio também faz parte da equipe da coleção austríaca, ele está ligado a essa equipe do projeto de extensão. E, inclusive, também a Catherine Rosenfield e a Ruth Polnowski também estão ligadas à nossa equipe oficialmente no SIGA, no sistema da UFRJ. Então, é importante ampliar esse diálogo e incluir o máximo possível outras instituições, porque a coleção mesmo sendo estabelecida na UFRJ, não pertence como herança cultural, não pertence somente à UFRJ, mas pertence à América Latina toda, não?
Mas muito obrigado, Lucas, muito obrigado, Sila, e toda a equipe da biblioteca. Eu fiquei também bastante feliz com a adesão ao evento da inauguração, quando vi vários rostos de funcionários da nossa biblioteca. Então, tem bastante interesse e proatividade. Muito obrigado. Eu que agradeço, professor. Muito obrigado por disponibilizar seu tempo e termos esse momento para poder mostrar mais para quem está nos vendo, quem é usuário da biblioteca, quem até se interessa em vir a conhecer a coleção e conhecer todos os outros que nós temos no acervo da biblioteca e difundir, espalhar cada vez mais o conhecimento, a literatura e agregar, quem sabe, podemos aí contar com mais pessoas interessadas em participar do projeto, tanto Torre de Babel quanto Coleção Austríaca. E muito obrigado. Gostaria de agradecer. Lucas, só mais uma última informação. Fique à vontade. Como acessar essa coleção online? Vocês entram na Minerva, que é o catálogo online da UFRJ, e na Minerva você escolhe coleção, na busca simples tem um campo coleção, e aí você só bota ou austríaca ou coleção austríaca. É mais fácil colocar coleção austríaca porque foi assim que ela foi catalogada. Isso, e então aí você vai ter acesso, se você botar só austríaca, é capaz de vir outros livros que não na coleção, que são austríacos e já estão lá. Isso, mas aí então, vocês podem achar esses mais de 700 livros e depois de a pandemia acabar, vocês terem acesso físico a esses livros. Exatamente. Colocou Minerva PRJ no Google, é a primeira pesquisa que aparece, entrando na nossa base, escreveu no campo de pesquisa coleção austríaca, você vai ter acesso a todos os livros da coleção. Com localização e status. Se está disponível ou não. Tá bom? Isso. Tá bom. Muito obrigado, professor. Tenha uma boa tarde. Boa tarde. Muito obrigado a todos. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Foi isso. Espero que vocês tenham aproveitado esse momento que nós tivemos aqui. Nós estamos agora terminando essa primeira live da extensão da Torre de Babel, sobre a coleção austríaca. Eu vou ver como é que faz para poder ficar salvo aqui, para poder ficar disponível. Divulguem, compartilhem. E vamos continuar aí nesse esforço para levar nossos livros, a literatura, Brasil afora, mundo afora. E divulguem bastante e tenham fé de que a educação e o conhecimento podem salvar esse país e um mundo. Muito obrigado por vocês que assistiram até aqui o final e a quem participou. Até mais.